Meu maior objetivo é, dentro da esfera da arte, falando, né? Porque é onde eu me encontro e fico muito feliz por ter chegado a esse lugar. E também tenho muita responsabilidade por esse lugar, né? Porque eu sei que agora. Crente Ligado, desta vez a cantora gospel que impactou o Brasil fez um desabafo em uma entrevista sobre a composição da letra, Evangelho de Fariseu. Fique ligado nisso e já sai atropelando Satanás. Olha, antes do conteúdo, se inscreva aí no canal e ative o sininho de todas as notificações. A maioria das pessoas que assistem nosso conteúdo ainda não é inscrito aqui. Não estou acreditando que você que está vendo agora não se inscreveu. Aí não vale, né, crente ligado? Nos ajude a crescer aí, poxa. Aproveite também para deixar um like e compartilhar o máximo que puder. Sem enrolação agora, vamos para o conteúdo de hoje. Olha, crente ligado, antes do conteúdo temos algo de extrema importância para você. Existem pessoas na internet que estão faturando em dólar com um trabalho honesto e seguro. Com esse trabalho você pode ganhar de 100 a 200 dólares por dia. No final do vídeo você terá acesso ao mini curso gratuito, onde será revelado como trabalhar em casa e fazer bons rendimentos na internet 100% seguro e 100% honesto. Então fique até o final. Bom, para começar, queria saber dessa história. Quem é a Aimee Rocha? Como a Aimee se encontrou como cantora? Como ela encontrou com a música? Como que funcionou isso? Ah, eu tive a graça de nascer num berço bem artístico. Cresci na arte através da minha mãe, na dança com ela dança até hoje na igreja. Então, com 6, 7 eu já dançava, já era do teatro, já acompanhava ela ali. E para mim eu ia ser dançarina, para mim eu ia ser dançarina e atriz. Mas com 11 anos eu comecei a compor, sem tocar nenhum instrumento, só compor. E aquilo ali me pegou. E aí depois, com 14 anos, eu comecei a aprender violão e aí deixei a dança para minha mãe. E aí continua na música. Isso, continuei. Mas eu me encontrei como cantora mesmo, cantora e artista, né, de fato, quando eu me deixei ser encontrada por Cristo. Assim, foi quando eu entendi a minha missão na Terra, o meu propósito, o que que eu nasci para fazer, aquela certeza que a gente tem, né? O que que eu nasci para fazer. Então, veio a partir disso, da minha fé também, muito da minha fé. E a gente precisa também falar sobre o seu lado compositora, né? Até porque Evangelho de Fariseus é a composição sua. E queria saber um pouquinho, assim, como que é a Aimee compositora, como que as suas músicas vêm, o que que você mais preza ao escrever as suas músicas e passar isso pro seu público também? Eu gosto de imaginar as minhas canções como um convite para sentar à mesa e ter conversas sinceras e simples, sabe? Eu falo muito sobre a mesa, porque na mesa a gente senta e fica do mesmo tamanho. Verdade. Olho no olho ali. Tem igualdade, tem sinceridade, tem comunhão, tem união. Então, assim, as minhas composições são isso. É um convite, sabe? É um convite simples. É um abraço. E esse é o propósito. Tudo que eu escrevo tem Mas esse. como que você se descobriu compositor, assim? Isso é uma coisa que já era de você, já vinha, foi com as suas vivências, o que você analisava. E eu sei que tem toda uma questão espiritual também, obviamente, mas como que funciona? Tem o terreno e tem o que é para além, né? Assim, mas eu componho sobre a vida, eu componho sobre mim, sobre o meu olhar, eu tenho olhar de muito respeito com a natureza. Eu gosto de falar sobre a natureza nas minhas canções. Gosto de vestir a natureza, que é onde eu vim, tem muita natureza, né? Então, assim, eu gosto de musicar o que eu olho, o que eu sinto, e eu gosto de musicar o que é além de mim, que é o que vem do céu também. Então, E assim, tem você muito. traz muita mensagem, né, por meio da Isso. sua música, assim. Isso. Eu tenho falado muito sobre impactar vidas. Eu acho que você faz isso com a sua música, foi, né, com o Evangelho de Fariseus, mas eu queria saber até o seu objetivo, assim, como cantora. Qual o seu maior objetivo como cantora, como uma ministra da palavra, a gente pode falar dessa forma? Meu maior objetivo é, dentro da esfera da arte, falando, né? Porque é onde
eu me encontro e fico muito feliz por ter chegado a esse lugar. E também tenho muita responsabilidade por esse lugar, né? Porque eu sei que agora eu tenho uma voz aí no meu país e para além dele. Então, isso exige muita responsabilidade, muito temor e zelo, né? Exato. Então, o objetivo é justamente esse, sabe? É a mesa, é a gente olhar para o próximo, é muito mais do que a gente. É olhar para o todo. Eu acho que a gente precisa olhar para o todo, parar de encaixotar certas coisas, sabe? Rotular certas coisas. A gente precisa olhar para o todo. Nós somos seres humanos e tudo que está aqui é sagrado. Tudo que está aqui exige cuidado. Né? Não existe separação, a gente precisa olhar para o todo. E o que, que a gente pode fazer? Eu vejo a arte como uma ferramenta de transformação para a sociedade. Eu falo que a minha arte, ela é muito além do entretenimento. Eu nem gosto de tratar como entretenimento. Eu gosto de olhar como uma ferramenta de transformação mesmo, que traga luz, que traga transformação, discernimento, enfim, que clareie mente, sabe? E que tenha poesia também. Tem a poesia também, sem perder a poesia. E é isso que tá acontecendo, né? A gente tá vendo a tamanha repercussão da sua música, o quanto isso tá impactando. E a gente precisa falar até da onde que veio isso, porque foi por meio do Dom Reality que né, o Evangelho de Fariseu veio com tudo. E eu queria saber um pouquinho como é que foi esse encontro assim, com o Reality, como que veio a ideia de você se inscrever, de você participar. A Aimê antes já fazia música, já tinha uma carreira, como que funcionava? Já tinha, né, começado um trabalho na autoral, já tinha começado. Eu comecei, na verdade, eu entrei na Esfera da Arte em novembro de 2022, foi meu primeiro lançamento. Gravei um clipe em Belém, né, na minha terra, então assim, foi a partir daí que eu comecei. Fui buscar conhecimento, fiz mentoria, fiz curso de composição para me aprimorar. Mas eu sentia que 2023 que tinha algo mais e aí eu recebi várias indicações. Não conhecia o Dom Reality, eu fui conhecendo através de pessoas próximas que me mandavam, falavam, mas bem, isso é a tua cara, você precisa se inscrever, acho que o mundo precisa te ouvir. Eu sempre me alegrei com os meus amigos falando isso, o mundo precisa te ouvir. E eu falei, amém, então... Vamos abrir essa porta, vamos ver o que tem atrás dela, vamos entrar nesse novo ambiente com tudo que eu tenho para dar e entregar, e com todo o meu amor e minha luz. E aí eu fiz a minha inscrição, um pouco assim, sabe? Assim, o frio na barriga, que é algo... Eu nunca tinha participado de algo tão grande, né? Que é o Dom. Dom hoje, meu, o Dom é imenso. E quando eu me vi nesse lugar, nossa, o PA tá aqui, eu lembro da ligação dele, né, falando, ó, você foi selecionada. E eu fui a única do estado do Pará, então, que me trouxe muita alegria e muito mais responsabilidade também, como uma representante, né, do Pará. Mas eu fiquei muito feliz, assim, de verdade. E foi assim que aconteceu. Não, e você foi uma das finalistas, assim, dessa isso, temporada, né? A final isso. Aconteceu aí recentemente. Queria saber, infelizmente você não ganhou o prêmio, mas eu tava falando com o PA, inclusive, sobre isso. De que ele falou, ela não venceu o Reality, mas, mano, ela venceu o mundo, assim. Ela conquistou todas as pessoas, ela trouxe a música dela, a arte e a mensagem dela pra todas as pessoas. Mas eu queria saber um pouquinho, como é que você analisa a sua trajetória no reality? O que, que você leva dessa experiência, mesmo não vencendo? Nossa, o Dom, eu até falo no programa, no início, o Dom, ele amplificou o meu dom de uma maneira que eu sozinha não conseguiria. Então foi um lugar, foi uma porta assim, muito linda, do céu mesmo, sabe? Eu me descobri no Dom, eu me vi uma artista que eu não sabia que eu era. Eu vi o quanto de criatividade que eu tenho, né? As minhas canções ganharam novos elementos, né? Tem canções que eu cantei, que eu fiz percussão corporal, outras eu usei um chocalho, outras eu estalei o dedo. Isso nada tinha nas minhas canções e tudo foi gerado ali no Dom. Eu fui convidada a criar. Então, assim, eu nem sabia que eu tinha tanto potencial para criar. E eu entendi e descobri isso no Dom, me redescobri como artista. Eu me vi muito forte, muito mais forte do que eu pensava ser, né?
apesar de toda a minha pequenez, dessa minha cara que estão me dando aí 15 anos, 18. Mas é, o dom, existe uma IME antes e depois do dom, né? E é para além, eu sempre falei isso para quem me pergunta, é para além de um reality, foi para além de um reality show para mim. Não teve competição ali, teve família, né? Teve um torcendo pelo outro, a gente acreditando um no outro, a gente celebrou a ganhadora, a Nívia. Uhum. Que é isso, a gente celebrou ali, foi muito incrível. E é, eu acho que um troféu, segurar, é muito mais do que segurar um troféu, né? Eu acho que pra mim o troféu é diário, é uhum. vencer algo assim, diário. Cada dia do dom, que eu permaneci no dom, eu venci. E tudo que eu vivi ficou tatuado em mim, pra sempre. É, e me fez ser quem eu sou hoje, né? Uhum. Me teceu, enfim, me trouxe pra um lugar que um dia eu orei e sonhei pra ser e pra estar. Amém, amém mesmo. E o que, que você planeja daqui pra frente agora? Assim, teve a final do reality, então a IME não está mais comprometida com o reality. O que você tá planejando daqui pra frente? Vem mais projetos novos, vem músicas novas, autoria sua, como é que tá funcionando? No meu coração, já tem muitos projetos aí, né? PA também, a gente tem conversado. E essas canções do Dom vão ser gravadas, vai ter um projeto lindo. É, a gente vai pensar com carinho, né, PA e tudo. E assim, aproveitar e não parar de ecoar a mensagem, né? Uhum. Não parar de ecoar essas mensagens que foram transmitidas no Dom. Não só de Evangelho de Fariseus, de todas que foram cantadas, né, que eu compus. Então assim, tem muita coisa linda pra acontecer. E a gente vai navegando aí nesse mar imenso, né, PA? Dia após dia. A gente vai ver muito a IME Rocha pela frente pra esse ano e mais anos com toda certeza. Sim. Com toda certeza. Ai, já era demais. Obrigada, de verdade. Eu que agradeço. Por tamanha sensibilidade, por coração lindo que você tem, pela sua música, pelo que você escreve, pelo que você passa pra gente, por tudo que você quer. É gritar pro mundo, e eu acho que isso vem muito de Cristo, né? Obviamente, que vem de Cristo. Esse chamado que ele colocou em você, que ele te chamou e que você tá cumprindo perfeitamente. Parabéns por tudo, sucesso Obrigada. Na sua caminhada. E a gente se encontra, óbvio, pra conversar ainda mais sobre projetos que vêm por aí, pra gente falar bastante de Aime Rocha. Fechado? Fechadíssimo. Obrigada, foi uma honra. Eu que agradeço. Beijo pra todo mundo que conferiu essa entrevista. Aime, deixa seu arroba pra gente continuar te acompanhando e vendo as novidades que vem por aí da sua carreira. Beijo. É @AimeMúsica. Aime, AYM2E, música. Perfeito. É isso, gente. Segue lá. Obrigada a todo mundo que conferiu a entrevista e a gente se vê em breve. Agora, crente ligado, dobre a sua atenção para isso aqui. Me conta uma coisa. Você conhece a Shopee, Magalu e a Amazon? Sabia que estes sites e muitos outros pagam de 100 a 200 reais por dia para você trabalhar de casa apenas com o seu celular? É isso mesmo. O meu irmão, Thiago Gomes, descobriu como trabalhar com esses e muitos outros sites de maneira honesta e segura. Para você ter ideia, ele tem feito mais de 15 mil reais por mês só com esses sites. E além disso, também tem ajudado centenas de pessoas a mudarem de vida com essa forma de trabalho online. Esses são os resultados de algumas das pessoas que ele já ajudou. Então, pensando em ajudar vocês também, eu falei com o irmão Tiago e perguntei se ele podia direcionar vocês a também começarem a fazer uma renda extra o mais rápido possível usando apenas o celular da sua casa. E ele me disse que consegue te dar uma explicação gratuita de como funciona tudo. Para você receber essa explicação gratuita, é só chamar o irmão Tiago no WhatsApp, que ele vai te responder e enviar todas as informações para você. O link do WhatsApp dele está aqui na descrição do vídeo e no primeiro comentário fixado. É só clicar que vai abrir direto uma conversa com ele no WhatsApp. Pode chamar agora que ele está online respondendo todo mundo. Sério, gente, aproveita essa oportunidade porque é a resposta de Deus para a sua vida financeira. Então corre lá e não deixe essa oportunidade passar.